muito bom. Tinha um tempo já que eu tava fora e não pude competir a primeira etapa. Aí não deu nem pra lutar pelo ranking, mas, pô, tô feliz aí que os dois eventos que eu participei eu consegui fazer final. Só tenho a agradecer Taquatiara, essa praia maravilhosa aí que eu senti muita falta aí o tempo que eu tive fora.